Olá, crianças! Boa tarde! Como vocês estão? Todos os dias eu faço a mesma pergunta, porque é importante, né, saber como vocês estão se sentindo, se estão bem de saúde, se estão dispostos, se estão fazendo as atividades. Então, saber como vocês estão é muito importante para mim. Por isso que todos os dias eu faço a mesma pergunta, tá bom? Crianças, hoje vocês vão estudar um pouco sobre os animais. Então, vocês vão ver algumas características, certo, dos animais, tipo, como eles se locomovem, os lugares onde eles habitam e alguns exemplos de animais que vivem nos diferentes ambientes do planeta. Então, para iniciar, vamos começar aqui a leitura, tá bom? Então, os animais. Eu vou ler pausadamente para que vocês possam acompanhar. Então, os animais são seres vivos que podem ser encontrados em diferentes ambientes. Há animais que habitam regiões geladas, como o Polo Norte e o Polo Sul. Pinguins, focas, leões marinhos, ursos polares e algumas aves conseguem sobreviver nessas regiões. Então, alguns animais vivem nas florestas, como peixes e muitos outros animais que vivem nos rios, nos lagos, nos mares e nos oceanos. Aqui tem alguns exemplos de animais, né? De diferentes espécies de animais. Então, aqui na primeira imagem tem uma foca, né? A foca, ela está sobre o gelo, o tamanho dela mede cerca de 1,70 m. Na outra imagem, vocês podem observar peixes e corais no fundo do mar. Nessa outra imagem, observem as minhocas escavando pequenos túneis embaixo da terra. O tamanho deles podem chegar até a 15 centímetros. E nessa última imagem, observem o mico-leão dourado. O mico-leão dourado, eles vivem em florestas brasileiras. O tamanho dele mede cerca de 30 centímetros. Então, o mico-leão dourado, ele é muito visto na Mata Atlântica, né? O ambiente é o habitat dele, a Mata Atlântica. Então, crianças, eu vou fazer algumas indagações para que vocês possam ir refletindo sobre o que eu estou perguntando. Então, crianças, onde vivem os animais, por exemplo, que vocês podem observar no meio mais conhecido, próximo a vocês? Onde vocês acham que eles vivem? Os animais que vocês conhecem? Vocês sabem? Então, é possível, certo, identificar esses animais, as espécies deles. Então, crianças, na verdade, existem muitos tipos de animais que vivem em diferentes ambientes, né? Em diferentes habitats, como chamamos em biologia. Então, por exemplo, as aves e os insetos, eles voam, né? Então, é o meio deles se locomoverem pelo ar, através do ar. Então, eles são considerados animais terrestres. Por quê? Porque eles sobrevivem, não é? Através do solo, né? Eles vão buscar o alimento, certo? No solo. Então, eles são considerados animais terrestres, certo? Embora eles voem, né? Então, mas para vocês refletirem um pouco sobre isso, basta pensar que eles dependem do meio terrestre
para realizar várias atividades, como locomover-se pelo solo, buscar alimento, construir moradias e etc. Enquanto os peixes e outros animais, eles realizam atividades de locomoção e alimentação. Então, eles usam o meio aquático, né, para fazer tudo isso, todas essas atividades, locomoção, alimentação, reprodução. Então, esses animais aquáticos, eles vivem no meio aquático, eles não precisam sair desse meio aquático para ir para outros ambientes, porque eles não sobreviveriam. Eles vivem dentro do mar e ali nascem, crescem, se reproduzem e morrem lá na água, né? Que é o meio dele, é o habitat dele. Então, eu vou dar alguns exemplos de animais citados aí nessa imagem, como o mico-leão dourado. Gente, o mico-leão dourado, certo? Ele vive na Mata Atlântica, certo? Então, algumas espécies de macaco que vivem aqui na América do Sul, certo? Ele tem cauda présil, que é uma estrutura que possibilita a esse primata fixar-se em algo, como os galhos de árvores. Então, o rabo deles, né, a cauda, como chamamos, ele é présil, que é essa estrutura que prende nos galhos, né, auxiliando nessa locomoção. Então, eles são especializados em se locomover de galho em galho, né, nas árvores. Algumas espécies de macaco, por exemplo, na Europa e na Ásia, eles apresentam cauda mais curta e não tem a présil, né, que é a cauda maior. Então, eles não têm esse auxílio da cauda, né, que faz eles agarrarem a cauda nos galhos e empendurar-se e até se locomover. Já no continente africano, o chimpanzé e o gorila, né, por exemplo, eles passam boa parte do tempo no chão, né? O meio de locomoção deles é o chão. Então, crianças, eu fiz essa explanação, né, falando um pouco sobre as espécies, né, as aves, os peixes e o mico-leão dourado, né? Falei sobre a présil dele, né, que é essa estrutura que possibilita ele fixar-se em algo ou nos galhos das árvores. Então, é bom vocês saberem sobre isso, porque é um conhecimento que muitas pessoas não sabem. Então, é bom a gente saber um pouco sobre a vida dos animais, as espécies, né, como eles sobrevivem. Então, por isso que eu falei um pouco sobre isso, certo? Então, crianças, aqui no livro está sugerindo que em uma folha de papel, à parte, desenhe um animal ou uma planta de que você gosta e não se esqueça de desenhar onde ele vive. Depois exponha seu desenho. Crianças, então aqui ó, a sugestão do livro, né, para que vocês façam um desenho de um animal ou a planta de que vocês mais gostam, tá bom? Então vocês podem pensar um pouco, refletir sobre o animal que vocês mais gostam, certo? Aí vocês vão desenhar também o lugar onde eles vivem, tá bom? Não deixem de caprichar no desenho, tá certo? Então, a próxima etapa, né, que é na página 13, agora é com você, tem aqui algumas sugestões de atividades. Então, observe as imagens abaixo e responda. Aqui na primeira imagem, observem o bicho preguiça, não é? Ó, ele está em árvore, ele mede cerca de 70 centímetros. Aqui na segunda imagem, observe a rã, que está em uma planta aquática, né? Mais conhecida como Vitória régia. O tamanho da rã mede cerca de 15 centímetros.
Aqui na terceira imagem, observem o dromedário, né? Animais que vivem em desertos e eles têm uma estrutura bem grande, né? Mede cerca de 2 metros. Então, gente, na última imagem, observe os pinguins na Antártida. O tamanho deles mede cerca de 1,20 m. Então, crianças, na questão A, diz o seguinte: que plantas é possível observar nessas imagens? Então, vocês podem observar que tem árvores, né? Tem plantas aquáticas, como a Vitória Régia, e tem plantas rasteiras, como vocês podem ver aqui no deserto, ó. As plantinhas, os arbustos, né? Então, a sugestão aí que vocês coloquem aí na letra A, certo? Na letra B, pergunta: e que animais vocês podem observar nessas imagens? Então, vocês podem observar o bicho preguiça, certo? A rã, né? O dromedário e os pinguins, não é? Então, essas observações acerca desses animais e o tamanho deles, né? Então, gente, uma sugestão minha é que vocês peguem uma régua, certo? E façam essa medição. Claro que o dromedário, né, é bem maior do que a régua tradicional de vocês, né? 2 metros. Vocês podem ter noção de 2 metros se vocês olharem para a parede da casa de vocês. E aí vocês vão perceber que 2 metros, né, é bem alto. Porque a parede da casa de vocês, talvez, no máximo, possa medir 3 metros. Então, vocês podem ter ideia de quanto 2 metros já tem uma altura, né, bem alta. E aí, mas aí tem animais que vocês podem observar através o tamanho deles através da régua, para vocês terem noção de tamanhos. Então, vocês podem pegar uma régua dessas de 30 centímetros de plástico que vocês têm em casa e podem ver a medição. Por exemplo, o macaco, né, o bicho preguiça, aliás, desculpem, o bicho preguiça mede cerca de 70 centímetros. Então, vocês vão lá na réguinha e olha lá quanto o tamanho de 70 centímetros. Já a rã, vocês podem colocar aí na régua 15 centímetros. Vocês vão ver que ela é bem pequenininha, né? Aí o dromedário, né? Eu dei o exemplo das paredes de casa, né? A estrutura, o tamanho da parede, que normalmente é 2,80 m ou 3 metros, né? A altura da parede até chegar no telhado. Então, se o dromedário ele tem 2 metros, né? Então, vocês vão ver, vocês vão ter noção do tamanho de um dromedário. Já o pinguim, né, ele mede cerca de 1,20 m. Então, para ter noção do tamanho de um pinguim, tem crianças, né, em idade de 7 anos, 8 anos, que mede cerca de 1,20 m. Então, vocês vão ter noção do tamanho de um pinguim, certo? Basta olhar para o tamanho de vocês. Então, geralmente o pinguim é do tamanho de uma criança de 7 anos, 8 anos, mais ou menos é o tamanho de um pinguim, para vocês terem noção de tamanho, certo? De metragem. Então, crianças,
essa proposta, né, de atividade de hoje, de ciências. Espero que vocês tenham entendido bem a proposta do livro, né, a explicação. E qualquer dúvida, vocês podem se comunicar comigo, que eu estarei tirando as suas dúvidas, tá ok? Vamos para português agora.